Olá pessoal do canal, tudo bem? Marcelo Marques aqui no canal Gramática com Marcelo Marques para um exercício para nós falarmos aí, discutirmos sobre esta questão. Nós fizemos aí a aula 1 e a aula 2 sobre pronome relativo, ou seja, a função sintática, né, do pronome relativo, e eu quero fechar hoje com uma questão sobre a função sintática do pronome relativo. Beleza? Então vamos lá. Dê a função sintática dos pronomes relativos nas frases a seguir. Nós vamos analisar uma, duas, três, quatro alternativas. Não é de marcar X, ou seja, não é objetivo. Nós vamos analisar a sua função sintática, certo? Vamos para a primeira alternativa. Chovia muito no dia em que, olha só, em que cheguei de viagem. Olha só o pronome relativo que nós temos aqui, certo? E olha aqui também uma preposição em relação a este verbo aqui, ok? Muito bem. Eu cheguei no dia, né? Ou seja, cheguei, o verbo aqui, ele é um verbo intransitivo, porque o pronome relativo que, ele vai fazer o quê? Uma retomada no termo dia. O termo dia é uma. Ele vai exercer uma função sintática de adjunto adverbial. Certinho? Beleza, vamos lá. Deixa eu marcar aqui adjunto adverbial. Por que mesmo? Porque o pronome relativo que retoma o termo dia. Retomando o termo dia, fazendo a substituição, dia é um adjunto adverbial. Então, função sintática, adjunto adverbial. Legal. Segunda alternativa. Ela é uma das poucas pessoas, olha só, em quem ele teve confiança. Olha só, quem é que teve confiança? Olha o sujeito ele, né? Ele tem confiança em alguém. Quem é que ele tem confiança? Em mais a, ou seja, poucas pessoas, né? Vai retomar todo esse termo aqui, ó. Olha só. Presta atenção. Ela é uma das poucas pessoas em que ele tem confiança. Ele tem confiança em poucas pessoas. Percebe que o pronome relativo que vai retomar o termo poucas pessoas, certo? Nós temos aqui a palavra confiança, que é um substantivo, e poucas pessoas vai completar o sentido da palavra confiança. Então, nós estamos aqui diante de um complemento nominal. Função sintática de complemento nominal. Certo? Vamos para a próxima alternativa. É bastante moderna a estação de trem onde desembarcamos. Onde desembarcamos? No trem. Olha aí, retomando o termo anterior, esse pronome relativo, retomando o termo. Que é o trem que vai exercer a função sintática de adjunto adverbial também aqui, certo? De lugar, né? Que é o trem, é o lugar onde a pessoa desembarcou. Ok. Os alunos cujos trabalhos serão expostos no pátio devem procurar o professor de artes. Olha só, pronome cujo, cuja, ou e seus, e suas variantes. Sempre vai ser adjunto adnominal, certo? Ele vai fazer a concordância com o elemento pós-posto, só que ele retoma o termo anterior, certo? Serão expostos os trabalhos dos alunos. Então, nós temos aqui dos alunos um adjunto adnominal, certo? Vou colocar dessa forma para diferenciar do adjunto adverbial. Beleza? É isso aí. Então, alternativa A, função sintática de adjunto adverbial. Alternativa B, função sintática de complemento nominal. Alternativa C, mais um adjunto adverbial. E alternativa D, adjunto adnominal. Beleza, pessoal? Espero que você tenha entendido, né? E que todos vocês que estão assistindo tenham entendido o assunto de hoje. Então, fechamos aí. Aula 1, aula 2, com funções sintáticas do pronome relativo que, e agora com um exercício bacana para vocês praticarem.
Se você acertou aí as questões, né, deu um pause certinho e analisou, beleza, parabéns. Um grande abraço a todos vocês. E não se esqueça de comprar, de adquirir a gramática simplificada do professor Léo. Está aí na descrição, ok? Deixa seu joinha, curta aí, tá? Repasse aí para os seus amigos, compartilhe e não deixa de se inscrever no canal. Um grande abraço e até mais. Tchau, tchau.